A igreja brasileira vai servir a mesa desse planeta, irmãos. Eu estou falando para vocês. Escreve essa profecia. Eu tenho um estudo aqui que eu recebi das profecias que foram dadas ao Brasil. Profecias de 200 anos, de 300 anos. Meu Deus do céu, tanta profecia. Profecia sobre o Brasil, tá aqui, ó. Profecia sobre o Brasil. 1912, Gunnar Wing, em Chicago, profetizou que uma cidade chamada Belém do Pará cairia um poder de Deus que faria a última e mais poderosa despertar da Terra. Em 1935, William Barman, no Texas, a cidade não está registrada, que nas margens pobres da América do Sul surgiria um povo marchando contra a imoralidade, que o Brasil levantaria uma bandeira em nome do Senhor. Em 1936, o Smith Wigglesworth Ward, em Sydney, na Austrália, ele profetizou que tinha apenas gotas de um mover de milagres na vida dele, porque o grande mover seria derramado no Brasil nas próximas décadas. E eu estou falando de um homem que ressuscitou 25 mortos no ministério dele. 1970, Kenneth Reagan profetizou que, como o futebol do Brasil encantou o mundo, as nações seriam abaladas pelo grande despertar que o Senhor estava levantando no Brasil. Em 1989, em Monte Mor, São Paulo, um homem chamado John Walker, você conhece, nós conhecemos, o Brasil lançará jovens para grande avivamento, e a igreja brasileira, ela trará vida para aqueles que estão espiritualmente mortos. Em 1995, Mike Shea, em Londrina, profetizou: a adoração é o dom redentivo do Brasil, o Rio do Leão irá fluir sobre a nação brasileira 12 vezes mais do que fluiu na América. Em 1997, Brenda Kilpatrick disse que viu um anjo abalando a bandeira brasileira e trazendo uma esperança para os povos da América do Sul, meu Deus. O Brasil foi escolhido para levar o nome do Senhor nos últimos dias. 1997, John Kilpatrick disse: o espírito da profecia será abundante no Brasil, que seus jovens falarão em nome do Senhor e farão milagres poderosos em todo o planeta Terra. Em 1997 ainda, uma pastora respeitada na nossa nação, chamada Valnice Milhomes, o governo do justo irá se levantar no Brasil com majestade e poder, trazendo ao país para um lugar de paz e prosperidade, que Deus direcionaria o Brasil como pão para alimentar o mundo. 1999, Bob Jones, em Kansas City, ele viu um movimento de jovens que saíam do Brasil e corriam por todas as nações da Terra. Meu Deus, você está me ouvindo, brasileiros? Em 2004, um homem que eu amei nessa terra e já está na eternidade, fui muito ministrado por ele, um homem chamado Dave Robson, em 2004, em Alphaville, em São Paulo, o Brasil será levantado na fé para liberar sobre as nações um poderoso fluir do Espírito que despertará o mundo. Em 2004, em Toronto, Stace Campbell profetizou que o espírito de corrupção iria ser abalado, uma unção de justiça iria elevar o Brasil a primeiro mundo, levando um grande avivamento sobre toda a terra. Meu Deus, alguém está me entendendo aqui? Em 2005, Manaus, Benihim profetizou que o Espírito do Senhor trouxe ele para o Brasil para repartir o poder com uma nova geração que estava nascendo de líderes que iriam avançar sobre toda a nação da terra com poder e glória. Em 2005, em Campos Fábio, no Rio de Janeiro, Martin Scott profetizou: o Brasil terá uma companhia de profetas que trará luz para as nações, e que a perspectiva de avivamento para as nações, um número de 1000 profetas ativos e fiéis para equipar para a igreja de Jesus, para tudo que está por vir. 2006, Grant Cooke profetizou em Curitiba, em 2006, no Bola de Neve, dos vilarejos do Brasil, homens sem grifes iriam abalar as estruturas do sistema religioso, saindo do Brasil para as nações. Sou eu, Jesus, gerando fome por Deus e arrependimento. 2006 ainda, John Arnold, de Toronto: o Brasil vai avançar e vai lançar sementes para todas as nações, fluindo através de uma adoração para queimar incenso de justiça. E vai aí por afora. 2006, Andrew MacDonald, ele profetizou que o Brasil será líder de avivamento por toda a Europa até chegar em Jerusalém. Alguém levante a mão e solta o leão de Deus que está aqui nessa noite. Eu sinto a glória de Deus aqui. Brasil, tu és escolhido, Brasil. Em maio
maio, eu não lembro o ano direito. Meu amigo que já está na eternidade, Gregório McNulty, ele disse lá em Barra Mansa, no Rio de Janeiro. Clóvis disse a Gregório: eu sonhei que estava em um velório. Nesse velório você estava dançando, fazendo piruetas, você estava feliz, a tampa do caixão estava removida e você estava dentro. Clóvis falou pro Gregório: Deus me transladou para o maior onda que pegou o Brasil, maior que a onda do Havaí. Você estava dançando na areia, um tsunami de Deus estava vindo sobre o Brasil, chamado avivamento. Peter Wagner profetizou: ah, meu Deus, que o Brasil seria conhecido como esperança das nações. Rick Joyner profetizou que Deus estava preparando um exército de Deus, dotado de conhecimento. Rick Joyner via o Brasil saindo jovens para começar a incendiar como raposas na Europa. Tom Tine, em Toronto, o homem que escreveu o livro Caçadores de Deus, ele disse: o Brasil é a nação do avivamento dos últimos dias. A bênção do Senhor se repousará pelo Espírito sobre os brasileiros que levantaram a bandeira de justiça para o Brasil. Rod Parley, em Pensacola, o derramamento do Espírito Santo feito sobre Pensacola iria pairar sobre o Brasil. E aí vai, na Califórnia, Cid Jacobs, da Batista da Lagoinha, em 2015. Jesus estava trazendo um avivamento de santidade para o Brasil. Falta falar de Mike Murdock, falta falar de Morris Cirulo, tantos que profetizaram, Guilherme Maldonado, tantos homens que profetizaram sobre essa nação. Você está me entendendo, Brasil?